Gente, então, a gente ia na feirinha de Cabo Frio, só que começou a chover, a gente chegou lá, já tava chovendo no meio do caminho, então nem dava pra sair do carro, já tava molhando tudo, então a gente não conseguiu ir na feirinha, então a gente veio aqui no mercado, comprar algumas coisas. Meu Deus, e agora pra tirar as compras? Nossa, tá caindo um temporal. Nossa, aumentou a chuva, tá com trovoada, raio. A gente pegou um temporal, menina. Um monte, várias ruas estavam alagadas. Várias ruas alagadas ali. Tinha carro enguiçado no meio do caminho. E no meio do caminho já começou a chover. A gente chegou lá, a chuva aumentou. Aí a gente nem desceu do carro. A gente chegou lá e pensou, olha, não dá pra andar nessa chuva. Então a gente foi só no mercado. Ai, meu Deus. Vou tirar. Vai alagar. Gente, tá tudo alagado, tudo. Vizinho da casa do lado veio avisar que o deles, a área de serviço deles alagou. Pronto, pegou as compras. Ufa, nossa. E aí, querida? Nossa senhora. Foi bem na hora que minha tia falou, cuidado pra não cair. Olha, tá tudo alagado ali. Não dá pra ver muito, mas... Ih, olha lá. Alagou ali um pedacinho também. Olha lá. Dá pra ver? Dá pra ver um pedacinho ali, meio alagado. É, tá tipo... É. Na rua mesmo. Sim. Não saiu do coisa da calçada. E agora...